Coroa? Tá lá, nascido, gente. Não, não, é só lugar só. Não é mole. Dormindo. Os caminhoneiros arrombaram aí na noite. Ué, não me perguntou? O mapa tá arrombado? Tá. Nossa, que bala que aconteceu, cara. Ele vai pegar o Ed. Ele vai pegar o Ed. Aí, arromba. Boa. Ele. Começamos bem, agora tô sentindo firmeza, velho. A vibe positiva. Aí, vai para aqui. Ah, amigo, ó. Foi pro creep, viu? Só pra te avisar. Pronto. Tá dando com o sniper. Tá gripado. Caraca. Isso? Louco. Quando eu fico resfriado, o tempo tá seco e sangra, peraí. O meu sangra também, mas é essas coisas. Caraca. Popozinho, né? Popozinho, né? Desculpa aí, mas vou ter que colocar essa nos altos aí, renegado. Cara. Escorrega molhado, né? É. E chora, né, tá ligado? E chora às vezes. Cara. Escorre uma lágrima. Lágrimas vermelhas. Nem sabia que eu me menstruava, viu, renegado? Dá pra fazer loadout, hein? Cadê o nariz sangrante? Já deve cair isso aí. Cocaine. O pai dele não tá lá, velho. Vai ter que deixar ele entrado. Por isso, né? Você foi lá participar dos astros. Foi, vou lá em Floripa. Dá pra fazer loadout, ó. Aqui onde eu tô. Voltando, renegado Francesco! Nossa, velho, aquele sangue no nariz fez mal. Escorreu melado. Sangue de bombom. Que louco, mano. É isso, acho que o outro só correndo. Pelo amor de Deus. Nem pra dropar as placas no chão, velho. Cadê você? Vem cá. Não, pode ficar aí, não dá nada. É que aqui é pra jogar, né? Sair rapando tudo, né? Tô jogando. Derrubei outro. Em direção do rosto, dois. Mesmo nível que a gente, lá no fundo. Derrubei um. Tinha shield de outro. Derrubei esse daí. Tinha shield. Derrubei. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus!